Ué, como assim? Nem pode entrar cachorro aqui. Eu fiquei pensando, como assim eles estão aqui? Saí de casa todo dia e eu tenho 7 cachorros em casa. Dói muito, porque você pensa, nossa, vou voltar só à noite, eles vão ficar sozinhos e... É difícil de explicar. Eu não tenho filhos, então elas são as minhas filhas. Eu imagino que o amor de pai para filho seja muito idêntico ao que eu sinto por elas. E foi uma emoção tremenda, assim. Eu tava ali trabalhando, concentrada, de repente eu vi um rabo, eu falei, esse rabo parece da Lola. Aí eu olhei e tava as duas. E nossa, que felicidade. Porque, nossa, quando a gente chega, a gente até fica com medo deles quebrarem o vidro. Realmente, se for tudo isso que elas sentem por mim, cada vez que eu chego em casa, nossa, elas têm muita felicidade pra compartilhar. Lola, eu te amo de paixão. Cora, a mãe também te ama de paixão. Meu poço de amor canino.